E é isso, pessoal. Essa foi a minha make estrelar aí pra você arrasar nesse carnaval, arrasar nos bloquinhos, arrasar nas festas. Ela é super prática e fácil de fazer e o resultado fica incrível. Essa make bafônica que eu tenho certeza que você vai causar por onde for. Me conta nos comentários se vocês gostaram desse vídeo, se eu posso trazer mais outros tutoriais de maquiagens aí. Não esquece jamais de deixar o seu like, que ajuda muito, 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 muito. Se você ainda não for inscrito, se inscreve aqui no canal, ativa as notificações no sininho pra receber sempre que eu postar vídeo ou quando o YouTube quiser entregar, não é mesmo? Doar! Se você não me segue nas minhas redes, é Nicolas Machado com 2C em todas elas. Vai ser um prazer ter você por lá. Segurança nesse carnaval, se comportem, não bebam muito e não façam nada que eu não faria, tá bom? Até o próximo vídeo.